E fala galera do YouTube, Lipão na área, sejam bem-vindos a mais um vídeo, seus malandrões, e hoje, rapaz, estou aqui, olha só onde galera, olha só aonde. Vocês, eu acho que conhecem esse jogo galera, eu acho que vocês conhecem esse jogo melhor do que eu galera, com certeza. Galera, estou hoje aqui começando o Bully Scholarship Edition, o clássico do PlayStation 2 galera. Está aqui no canal. Bom, pra quem não sabe, eu acho que todo mundo já conhece o Bully, né? Bully aí é o clássico, eu acho que todo mundo já jogou. Bom, mas pra quem não conhece, o Bully é um jogo aí que eu costumo falar que é o GTA, só que de escola, tá ligado? E quem fez, óbvio que foi a Rockstar, né, gente? Jogo da Rockstar, jogo muito antigo. E, gente, eu estou aqui no PC, só que tem um problema, tem um problemão, na verdade. Eu estou aqui há mais ou menos umas 8 horas. Eu fiquei hoje o dia todo, gente, tentando gravar Bully. Só que eu tô gravando no Windows 10 e o jogo, tipo, tá com muitos bugs. Aí eu instalei em outro PC que eu tenho, que tem o Windows 7, e lá também tá super bugado. Aí eu não sei se é problema do jogo, tá ligado? Que não roda muito bem no PC. Eu acredito que provavelmente é problema do jogo, tá ligado? Mas enfim, manos, eu acho que vai rolar aqui o nosso primeiro videozinho de Bully, beleza? Eu sempre falava Bully ou Bully, dá tudo na mesma, enfim. Mas, gente, se vai rolar série ou não de Bully aqui no canal, são vocês aí que decidem, beleza? Se vai rolar série ou não de Bully. Então, seguinte, galera... Quem gosta de Bully, deixa aqui embaixo o super like. Quantos likes a gente consegue no episódio de hoje? Bom, conto com vocês. O joinha tá na mão de vocês aí. Então, galera, aquele likeão aqui embaixo, beleza? Se vocês querem série de Bully. Porque se eu rolar série de Bully aqui no canal, gente, eu preciso ter um feedback muito insano do primeiro vídeo até o final, beleza? Da nossa série de Bully. Então, vamos nessa, galera. Eu sei que vocês são zicas. Então, quem gosta de Bully, deixa o likeão. E vamos nessa, gente. Tentar se tornar o melhor aluno da escola. Let's go. Bom, o menu aqui, a primeira cutscene é bugada. Então, por isso que eu precisei pular. Mas olha isso. Tchau, mãe. Tchau, pai. Vocês acabaram de me deixar na pior escola do país. Mãe, por que, que você fez isso comigo? O que, que você tem? Eu não acredito nisso. Ok. You must be the Hopkins boy. Where'd you come from? We've been expecting you. Welcome to Bem-vindo à Bullworth Academy. Que é a academia aqui que ele vai passar um tempinho. Very happy indeed. Anyway, I can't spend my life waiting around for naughty little boys. I've got a man to make happy. The headmaster is expecting you, Hopkins, in his study. Okay. His study is over there, boy, in the main building. Don't keep Dr. Crabblesnitch waiting. He's a brilliant man. Brilliant. Beleza, ó, o Jimmy já queria fugir da escola, tá ligado? Vocês podem já ver que ele não gosta muito de estudar não, gente. Eu prefiro mais uma zoeira. Quando que esse portão vai abrir aqui pra pular, ó? Olha. Nossa, gente, olha que música nostálgica. Bom, acabo de chegar aqui no colégio. Os meus pais me deixaram aqui. E é aqui que eu vou passar um pouquinho da minha adolescência, galera. Ah, não. Aí, Valentão. Ah, não. Calma. Olha. Eu chego no colégio sendo roubado, gente. Beleza, parece todo mundo do Chris, né, gente? Olha o carinha que mora logo ali. Passa um dólar. Eita! Eita! Olha só o pessoal CDF. Ali já batendo no, nos valentões. Meu Deus, galera. Isso sim que é uma escola da pesada, bicho. Olha que massa, gente. Me lembra um mapa lá do Skate 3, essa escola. Me lembra muito mesmo. Que isso? Olha o valentão batendo na garotinha. Ô, meu filho. Qual foi, Joe? You suck. Ok, galera, não vamos arrumar confusões agora. Obviamente, eu vou arrumar confusões daqui um tempinho, mas não agora. Bom, aqui a parte de dentro da escola eu tenho que falar com o diretor, gente. Já que eu sou um aluno novo. Hello there, ma'am. Hello there. Olha só, esse daqui é o perigoso, gente. You must be Hopkins. Hopkins. É Jimmy Hopkins. What? What?
I meant yes, sir. Very good. Now let me see. You've done a lot of Você fez um monte de travesseiras, não fez? Vandalismo, pichações, conduta violenta, diz a respeito aos professores. Olha a cara do indivíduo, gente. Ele é um mau aluno. Sem dúvida. Hopkins, you're quite the nastiest little boy I have ever encountered. Tell me, why should I waste my time on you? I don't know. Because it's my calling. It's what I do. You excel at causing trouble, and I excel at fixing little boys like you, at making you into respectable members of our community here at the Academy. I've got a good feeling about you, boy, a feeling you and I are going to be great friends. You keep that nose clean, boy, or I shall clean it myself. Miss Danvers, are you back yet? Yes, Headmaster, and I got your tea. You are good to me, Miss Danvers. No more than you deserve, Headmaster. Take our new friend Hopkins here and show him around the school and get him properly attired. Certainly, Headmaster. Come along, boy. I haven't got all day. And boy, remember, you will have a clean nose. So keep it clean, or we'll clean it for you. Qual foi o parceirão que limpa meu nariz, é? Aí, mano, ele quer limpar meu nariz, vê se pode um negócio desse. Os alunos não passam de traficantes de armas e tudo mais. Essa aqui é a pior escola, gente, do país. Ó, só dou para as pessoas o que elas realmente merecem. Capítulo 1, fazendo novos amigos e inimigos. E aí, parceirona? Valeu. E aí, mina? De boa? De boa? Bom, gente, o meu objetivo, vá para o seu quarto, exata, mano. Ao mesmo tempo que essa daqui é a pior escola do mundo, eu posso dizer que é a escola dos sonhos. A gente dorme, sei lá se posso dizer dos sonhos. É que tem, aqui rola mais zoeira do que estudo, tá ligado, gente? É, mas óbvio que estudo é importante também, né, não? Só que, enfim, tem os dormitórios masculinos e os dormitórios femininos. Então é uma escola parecida com aquelas escolas que tem em filme, tá ligado? Filme americano, onde os alunos dormem no colégio, tipo aquele negócio fantástico. Olha só, dormitório dos meninos e lá no fundo, os dormitórios das meninas. Lá eu não posso invadir, gente. Se eu invadir lá, vai ser... pica, neguém. Então, manos... Eita! Hora de apanhar! Pegue um novato! Ah, mas vocês não sabem com quem estão mexendo? Filhão. Ó. Aí, ó. Olha. Olha. Beleza. Ataca, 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 ataca. Ó, eu posso agarrar ele. Soco, soco, soco. É, meu filho. Tá achando o quê? Eu vim lá da comunidade, Joe. Pô, ele achou que ia mexer com o Jimmy assim ao vivaço. Primeiro dia de escola. Agora o milho valentão. Olha. Nossa, quase quebrei o braço dele, gente. É, se você aprendeu, safadão. Beleza, ele já aprendeu a lição, gente. Meu Deus! That's enough of that. Break it up. Why are you not in your uniform, young man? Go change immediately. Beleza, ó o Russell. Oh, come on. Qual é, Joe? Aquele maluco ali que pareceu o gorila, gente, que tentou me espancar, é um dos mais fortes aqui, se eu não me engano. Hey, you're the new kid. Yeah? What's it to you? Friendly, aren't you? Give me a break, loser. Hey, relax, friend. You're all pent up. O Jimmy já veio pistolaço na primeira aula. They did to me. Boy, nearly sent me insane. That's fascinating. Now if you'll excuse me. I said relax, friend. Get off, man. Listen to me, tough guy. You just arrived at the toughest school in the country, and I'm offering to be your friend. Trust me, in a place like this, you're gonna need friends. So it's up to you. You're gonna play nice or what? Yeah, sure. Good. So how about I show you around? Beleza. Esse aqui vai ser acho que um colega pra mim. Ah, qual foi, Phil? Ô, me deixa quieto aí, mano. Acabei de chegar na escola.
Bom, eu tenho que comprar aqui um refrigerante. Tem uma máquina de refrigerantes aqui no meu dormitório. Olha que beleza. Ó, beber refrigerante aumenta a sua vida, ok. Mano, a minha mãe me deixou aqui no colégio com 50 reais. Esse aqui é o único dinheiro que eu tenho. Olha o meu quarto, que louco! Que... pô, que quarto grande, hein, mano? Trocar de roupa. Ó, eu tenho roupa, o pijama, traje customizado e uniforme escolar. Vamos colocar o uniforme da escola. O Jimmy tá triste, galera. Coitado do Jimmy. Hey, ele não quis vir pra cá. You must be the new kid. I'm Pete Kowalski. Jimmy Hopkins, Pete. And don't ask how I'm doing. I've been here 5 minutes and already people want me dead. Cheguei aqui não faz 5 minutos e algumas pessoas já me querem morto. Bem-vindo à escola Bullworth, Jimmy. Yeah, I've been expelled from anywhere halfway decent because I'm really bad. Give up the tough guy act, pal. Hey man, what's your problem? Well, ADD primarily, but also life, my parents, this school, Western civilization, but really, honestly, enough about me. Oh, I see you've met the dorm's mascot. Ladies and gentlemen, I give you Femboy, the girliest boy in school. Petey, haven't you got some imaginary friends to go annoy? Why don't you leave me alone, Gary? Look at you. Leave me alone, Gary. I'm really self-important now that I finally hit puberty. What's your problem? I'm just being nice to the new kid as he passes through Bullworth on his inevitable journey to prison. Look, I gotta unpack. Would you guys mind getting out of here? Oh, now look what you've done, Pete. Jimmy can't stand you already. O Pete. Aquele maluco ali que veio falar comigo, ele é conhecido aqui como Frutinha. Beleza, bom, aqui no livro posso salvar. Então vamos salvar. Opa, vamos salvar aqui que é muito importante. É, como o jogo é muito antigo, gente, ele não salva automático. Galera, esse que é o meu medo. Eu tô com um friozinho na barriga de quem sabe começar uma série de bully. Porque eu tô jogando Windows 10, o jogo tá trashando tipo a toda hora mesmo. E eu já tava até desistindo de fazer série de bully. Só que é um jogo, gente, que eu tenho um carinho tipo enorme pelo bully. E falar pra vocês, eu não tinha zerado o bully, gente. Eu joguei até na metade, mais ou menos. E aí depois eu já baixei tipo um save 100% e eu acabei mais zoando. É que eu posso tomar água, ó. Eu acabei mais zoando mesmo pela cidade, tá ligado? Olha o mapa, gente. Por enquanto eu tô na escola, mas depois eu vou fugir da escola, papai. Então, vamos nessa. Agora o Gary, né? Eu acho que é esse o nome do maluco. E aí, monitor? How are you? Mano, eu acho muito legal a dublagem do jogo. Dá pra até você aprender um pouco de inglês, tá ligado? A dublagem, tipo, é perfeita. E são sempre frases fáceis, tá ligado? Uma linguagem, eles utilizam uma linguagem fácil da gente entender. Mesmo quem não manja muito de inglês, como o meu caso. Mas enfim, vamos nessa. Lembrando, ó, tem a legenda, então vocês conseguem entender o que tá se passando tudinho. Essa é a sua escola. Ei, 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 me deixa em paz, me deixa em paz. O Gary vai me mostrar a escola. Russell, você sabe, o gorila que te pôs no hospital. Ah não, Russell, de novo aqui, mano. Se alguém ficar agressivo contra você, você pode tentar pedir desculpa a eles. Desculpa. A maioria dos fortões vão pedir alguma coisa em troca. Passa aí um dólar. Olha o carinha que mora logo ali. Tamo dólar. Só porque eu sou novato, Russell. Mal ele espera quando eu pegar minha bomba. Que isso, Gary? Ó, o Gary, amigo meu, quer dar uma lição nele. Ah, vamos dar uma lição, pô. Ele me roubou um dólar. Mano, a gente vai arrombar aqui o armário dele. Beleza. Yes! O que tem aqui dentro, será? Um boné Bullworth. Ó, o confusômetro tá ali na direita do radar. Ali que a gente precisa tomar cuidado pra ver quando que os monitores estão olhando o que a gente tá fazendo, saca? Ih,
ele vai tentar me pegar. Jimmy, Jimmy, foge, foge, foge. Entra no lixo, entra no lixo, entra no lixo. Não existe um lugar melhor de se esconder do que dentro do lixão, né, mano? Beleza, Champs. Mano, essa escola aqui só tem maluco agressivo. Bom, vamos sair aqui pra explorar a escola com o Gary. Ah, qual foi, mané? Sai, sai, sai. Follow me. Ok. Vamos seguir aqui o Gary, que ele vai me mostrar toda a escola. Porque afinal de contas, eu sou um novato, preciso conhecer aqui aonde que tá tudo. Ah, não. A garota esquisita, Eunice. Converse de uma boa forma para saber o que cada personagem quer. Qual foi? Ele pegou meus bombons. Por favor, pegue de volta. Oh, ok, mina, eu vou lá. Mas eu vou cobrar de você $1. Bom, algum malandro chegou ali e pegou os bombons da Eunice, que é aquela mina ali esquisita. Eu me lembrei dela, gente. Faz muito tempo que eu não jogo bullying, mas dela eu me lembrei. Olha aqui o banheiro masculino. Ah, foi você então que pegou os bombons, né? Daqui, ô parceirão. Nossa, vou espancar ele. Caiu, filho da mãe. Boa, gente. Peguei os bombons, vamos levar lá então pra Eunice. Olha só, devolvo os chocolates de Eunice. Pô, pelo menos eu tô fazendo uma coisa boa aqui no primeiro dia de aula. Aula não, né? De escola só. Está aqui, Eunice, os teus bombons. Quê? Ô, Jimmy. Pô, Jimmy. Você está louco, Jimmy? Olha só que indignado que ficou o Gary. Eunice, tchau, tchau. Não quero mais ver você. Pô, Jimmy. A Eunice, pô, Jimmy. Vacilou, hein, meu parceiro. Aqui é a cafeteria. Vamos ver o que tem aqui. Feeding time at the zoo. Okay, here's the deal. Over there we got the nerds. Aqui são os CDFs. They look pretty harmless. They're actually sneaky bastards. É, o pessoal que é aqui mais estudioso mesmo. And those are the preps. Aqui estão os mauricinhos. Eles só se importam com dinheiro e têm atitudes tolas, tá ligado? Now over there are the greasers. Greasers. They think they're tough. Esses são os durões. Try to look tough. Wouldn't advise messing with them. Não aconselho a se meter com eles, pelo menos por enquanto. And last but not least, the jocks. Os fortões. Esses caras mandam na escola. Definitivamente evite eles. You'll learn. Come on, let's go. Ó, tocou o sino. Não vá para vagabundear, vá para a sala. Ok, tocou o sino, vamos pro colégio. Vamos pra sala de aula. Eita, mano, é muito sensacional. Isso aqui. Ó, as aulas de manhã começam 9 horas e vão até 11h30. Ok, ali tá o relógio contando. Não se atrase, chegue na aula antes das 9h30. Beleza, vamos chegar então antes das 9h30. Eu acho que hoje, como é o primeiro dia de aula, eu vou chegar 9h10, né? Pra ganhar aqui já um agradinho do professor. Aula de química, galera. Química 1. Meu Deus, mano. Pô, se no meu tempo de escola tivesse isso... Tipo, tinha um negócio semelhante, mas não tão tecnológico como isso, ó. O maluco mexe com fogo aqui, mano. Tipo, ele mesmo, tá ligado? Olha. Olha. Que isso. O legal é que ele já vem, tipo, sabendo de tudo, tá ligado? Yes. Excellent. Consegui já ser aprovado na primeira aula de química. Pô, mole, mole, mole. Yes! Pô, eu fui na primeira aula de química e já consegui fabricar bombinhas. Eita, nós, eu posso lançar bombinhas, gente. Mas eu acho que aqui dentro do colégio... Olha a Eunice aqui, ó. Eunice. Eunice. Eu vi que isso tava meio... Eunice. Apaga o fogo, apaga o fogo. Vamos dar o pé, vamos dar o pé.
Meu Deus! Nossa, vamos dar o pé, vamos dar o pé, vamos dar o pé, vamos dar o pé. Os monitores já estão na minha cola, gente. Beleza. Ah, não! Você parece estar se sentindo bastante confortável aqui, meu filho. I'm just trying to fit in. By fighting? By making a nuisance of yourself? That is not the Bulworth way, boy. Yeah, you could have fooled me. What? I said you could have fooled me. This place is full of bullies and maniacs. Nonsense. That's just school spirit. O diretor falou que é o espírito da escola. Tem muita zoação e gente pilantra, tá ligado? Stop this nonsense, Hopkins. I want you to behave yourself. Mas ele falou, mas você se comporta. Beleza. Ok, mano, vamos começar lá. Eu vi você puxando o saco do diretor. Screw you, new kid. This is what we do to teachers' pets around here. You better not. Que isso? Você não sabe como você tá mexendo? Tá mexendo com o Jim, meu filho. Pega ele, não deixa Davis fugir. Pô, meu filho, você mexeu com a pessoa errada. Porra, Paisy. E, mano, eu acabei de sair da aula de química e na aula de química eu fiz uma bombinha. Pô, eu acho que ele vai se arrepender de ter mexido comigo, hein? Davis está fugindo. Pô, só porque eu falei com o diretor da escola, ele já achou que eu tava puxando o saco. Pô, sai da minha cola, sai da minha cola. Eu vou atrás dele. Meu Deus, olha só pro beco que ele tá me levando. Ah, mas eu tô com a bombinha, meu filho. Nossa, reforços. Só vou atrás do Davis. Nem vou atrás desse pessoal aqui. Beleza, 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 beleza. Nossa, vou apanhar feio aqui, gente. Mano, eu acho que vou lançar uma bombinha aqui, ó. Boa. Boa, detonei todo mundo. Eu pelo menos acho que eu detonei. Nossa, detonei geral, velho. Só vem, só vem. Boa. Eu posso pegar algum... Olha, ele tá ali em cima, gente. Toma essa. Deixa eu pegar aqui outros tijolos. Mano, consegui detonar todo mundo com a minha bombinha. Aê, aê, vamos detonar ele. Pô, olha só o que o Jimmy fez. Conseguiu derrubar 5 pessoas. Aí o pilantra se arrependeu de ter mexido comigo. Ó, eu consegui pegar o estilingue dele. Aê, Jimmy. De pouco em pouco, ele tá se tornando o pior aluno da escola. Literalmente. Boa, gente. Aê, consegui passar. Bom, vou pegar aqui um refrigerante, ó. Acho que eu não posso pegar por enquanto. Enfim, a aula da tarde vai começar 1 da tarde e acaba às 3h30. Pô, tem aula de tarde também, ó. Tem que chegar lá no fundo. Eita, meu parceiro, pelo menos eu tenho estilingue, gente. As minhas bombinhas, eu acabei com elas. Mas eu posso... Opa, eu posso passar por aqui. Mas eu posso, gente, fazer mais bombas lá no meu quarto. Porque eu também destravei aquele negócio de química lá no meu quarto. Ai, meu parceiro. Mas, gente, eu vou finalizar esse episódio por aqui. No próximo episódio eu vou fazer a nossa segunda aula, que eu acho que vai ser a aula de inglês. E já vai começar, mano. Eu tenho que fugir do guarda. Ele tá aqui monitorando pra ver quem que tá estudando ou não. Ah, eu acho que eu nem vou ir pra escola, velho. Eu vou ficar aqui, ó, de boa. Aqui é muito melhor. Beleza? Então, gente, aquele likeão aqui embaixo pra fortalecer, beleza? São vocês aí que decidem se vai rolar série de bullying ou não aqui no canal. E seguinte, gente, se vocês são novos aqui no canal, não fazem parte da minha gangue ainda, só clicar aqui no botãozinho vermelho, beleza? Ó, desça o vídeo, clica, clica, clica aqui no botãozinho vermelho. Também ativa o sininho pra você receber os próximos vídeos de bullying e as minhas outras séries aqui no canal, beleza? Então é isso, gente. Um abração aqui do Lipão. Até a próxima e fui!